Confermi di Chiamando. chiudere la veranda I can't believe it. No, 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 no. Não só.
É, salsicha. Ela que picou jugular, olha. Ele foi enfrentar. Você acha que ele não foi enfrentar, ele foi enfrentar. Ele podia ter virado e corrido. Ah, não, leão corre 100 metros. Ele estava a uma distância de 50 metros. The guy is gonna bite us. Yeah, Gary, carry on from the east onto railway itself, and then as soon as you're on the railway line, just to go north and get our vision. Why is he biting her? It's basically to keep her in place because he knows that she's gonna, you know, she's gonna wanna pull up.